Olá, hoje eu estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do quinto andar. Começamos aqui pela sala. O apartamento é novo. Ali ao fundo, à esquerda, a porta de entrada. Esta é a varanda, bem espaçosa. O apartamento é bem arejado, recebe uma ótima iluminação natural. Aqui entramos no quarto da suíte, tem a mesma vista da varanda. O banheiro da suíte. Aqui de frente o segundo quarto. Ele tem esta outra vista. Ao lado, o banheiro. Voltando aqui para a sala, uma boa abertura para a cozinha. Ao lado, a área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do quinto andar. Muito obrigada!